Luciana Correia.
negócio de cunhado não tá certo, não, viu? Gostaríamos de agradecer a presença de todos que estão por aqui, né? Agradecer a presença. A gente não vai poder dizer o nome de todo mundo, né? A lista poderíamos até dizer, porque a gente tem todo aqui, né? Mas estamos muito contentes com a presença de vocês que puderam vir. Também aqueles que não puderam participar por devido a aulas, né, a faculdade, né, e outras pessoas do interior também. Né. Muito agradecer também aqueles que nos prestigiaram durante o ano de 98, 99 e desde o ano de 95, né, a gente está aqui em Pitanga trabalhando com a informática. São 5 anos passando, procurando passar o que há de melhor na parte de informática para vocês. E assim a gente vai tentando ficar cada vez melhor, trazer o que há de melhor na parte de informática. Desde a vendas, manutenção, treinamento, ampliando nossos horizontes nessa área. Estou muito contente também com a presença agora, a partir do ano de 2000, com mais uma faculdade em Pitanga, inclusive trazendo para nossa cidade o curso técnico em informática, bacharel em informática, ok? Então, muita gente pensa, ah, mas eu não vou precisar mais da ST, aí que vai precisar mais ainda, por quê? A gente vai trazer o que a gente puder para melhoramento do ensino nessa área. Vocês sabem que o ensino de informática está crescendo dia a dia, e nós precisamos muito aprender. Nunca é tarde. De repente você pensa, ah, mas eu posso deixar amanhã, depois. Procure não fazer isso aí. Vamos fazer, vamos investir no nosso futuro e fazer um curso quanto antes. Vale a pena para vocês, vale a pena para os filhos, a família toda. Nós trabalhamos com venda de equipamentos, manutenção, treinamento e o que é referência à informática a gente vai apresentar aqui na ST Informática. Já com escola em outras regiões, inclusive estamos aqui com certificado de alunos de Santa Maria do Oeste, aluno de Boa Ventura de São Roque, aluno que vem da região de Nova Tebas, fazer curso de informática com a ST. Gostaria muito de agradecer a presença da Zilma, que está representando a chefe do núcleo, que infelizmente não pôde comparecer, o convite a gente fez a ela. Também era para estar presente junto com a gente a secretária de educação, de Curitiba, que está fazendo presente na cidade, e outras autoridades, Dr. Messias, também, muito obrigado pela presença, seu Edson Huber, e muitos de vocês aí, a gente agradece pela presença. E eu gostaria de passar a palavra para a Zilma. Boa noite a todos. Em nome da chefe do Núcleo Regional de Educação de Pitanga, a professora Lúcia Esther, que não pôde estar presente devido a um compromisso anteriormente assumido, eu vim representá-la e dizer a todos vocês da satisfação de ver mais uma turma se formando, inclusive porque com esse mundo globalizado, a informática é tão necessária quanto aprender a ler e a escrever. Que vocês continuem assim, não parem e continuem os estudos, porque para vencer na vida é preciso sempre estudar. Parabéns a todos. Ok, muito obrigado. Também gostaria de passar a palavra para o seu João, da Foto Carimã, também que é professor, e já durante esses anos que a gente está em Pitanga aqui, acompanhando muita gente por esses trabalhos da ST Informática. Então gostaria de passar a palavra para o seu João. Eu gostaria de parabenizar a todos vocês, os alunos, e parabenizar também o Júlio, a sua esposa, pelo trabalho que vem desenvolvendo na nossa cidade.
temos acompanhado há alguns anos já o trabalho que estão desenvolvendo e vemos que tem conseguido quantas escolas se estabeleceram por aqui e passaram e foram embora. E o Júlio, com a sua perseverança, com o seu trabalho, com a sua firmeza, a sua inteligência, está continuando esse trabalho que é muito importante para a nossa cidade. O Brasilma falou, nesse mundo globalizado, quem não fizer algum curso a mais, alguma coisa a mais, fica para trás. Todos nós precisamos se preparar para continuar. Se nós não fizermos alguma coisa diferente, alguma coisa a mais, com certeza nós vamos perecer. Temos que continuar. E parabéns para vocês que tiveram essa feliz ideia de fazer esses cursos. E vocês que fizeram, viram a seriedade que existe na escola de informática, devem passar isso para outras pessoas, incentivar essas pessoas para que se preparem para o futuro. O nosso futuro está no estudo. Neste milênio, é chamado o milênio da educação, o milênio da inteligência, nós precisamos cada dia estar mais preparados. O mundo está cada dia mais concorrido e nós precisamos estar mais preparados. Então vocês estão de parabéns porque vocês estão se preparando para enfrentar esse mundo que a cada dia está mais difícil. Parabéns a vocês novamente e parabéns a você, Júlio, a sua esposa, pelo trabalho que vocês estão desenvolvendo na nossa cidade. Ok, obrigado também. Outra pessoa também que eu gostaria que passasse um pouco, né, do nosso trabalho, um pouco do conhecimento que ele tem da ST Informática, né? Inclusive a gente já trabalha junto há vários anos também, desde que a ST Informática se instalou em Pitanga firme mesmo, que eu, Júlio, vim a Pitanga primeiramente trabalhando com informática para a Treinfo Informática. Eu era professor, né? E acabei adquirindo a escola, né? E trazendo para vocês aqui em Pitanga, Boaventura, Turvo, onde a gente tem esse trabalho, ou melhor, passar um pouco do que a gente sabe para vocês. Peço desculpa por muitas falhas que a gente teve. E no dia a dia, a gente vai procurar resolver esses problemas, vai procurar não alguns problemas que aconteceram durante esse período para que não aconteçam mais. Então, uma pessoa que trabalhou durante todos esses anos com a gente também foi seu Edson Huber. E eu gostaria da palavra dele. Boa noite a todos. Boa noite ao Júlio, a Jocely, a sua equipe. Eu não vou falar só do Júlio e do seu trabalho que ele teve aqui, porque muitas escolas passaram e o Júlio foi ficando e foi batalhando e ele está vencendo. Estamos vendo hoje com mais uma turma que está se formando. Se não me engano, são 44 alunos, né, Júlio? Não é isso? Eu quero falar não só para os jovens, porque aos jovens pertence o futuro e aos jovens está a nossa nação dependendo deles. Mas eu quero falar também às pessoas que muitas vezes, eu já sou velho, eu já tenho idade, eu não preciso aprender. É uma falsa noção. O mundo, esse novo milênio que nós vamos começar, alguns dizem que é esse. Você veja que está tão confuso que uns dizem que o milênio está começando e outros dizem que o milênio vai começar o ano que vem. Mas a informática vai ser tudo. Eu quero lembrar, se vocês me permitirem, o Júlio me der essa licença, há 35 anos, quando eu vim morar em Pitanga, era uma cidade pequena, quase não se sabia da datilografia, comprei um escritório de contabilidade e, como eu tinha essa dificuldade, eu pus uma escola da datilografia para os jovens ou pessoas que entravam no meu escritório para trabalhar e a população que quisesse estudar, inclusive era gratuito. Eu ensinava então o meu futuro funcionário. E hoje,
Eu não posso ensinar a computação para quem quer entrar no meu escritório. Porque hoje, se o jovem, normalmente é o jovem que entra nos escritórios, né? Porque a pessoa adulta já está encaminhada. Se o jovem não souber as noções da informática, da computação, ele não consegue um emprego nem no meu escritório, nem em outro qualquer, porque hoje não se admite, não se vê nada em que não entra a computação. Inclusive, por determinações legais, até os mercados e, com o correr do tempo, as empresas menores vão ter que ter uma emissão de cupom fiscal por computação. Então, jovens e pessoas de mais idade, aprendam. Mas hoje vocês que estão se formando, e o próprio Júlio, não podem ficar parados. O próprio Júlio tem que estudar, porque virão novos métodos, virão novos computadores, virão novos Windows por aí, e Linux, e sei lá mais o que. É Linux, né? Linux, e mais não sei o que. Então, se você ficar parado, você não vai para frente junto com o mundo. Obrigado ao Júlio, ao Jocely, que estão ajudando a cidade de Titã e a região também. Bom, aqui a gente agradece aí, né, a presença do Edson, que deu a palavra dele. E também, agora, eu deixo livre o microfone. Você ainda não está a falar? Muito tímido aqui hoje. Bom, também gostaria de parabenizar, né, que está trabalhando junto com a gente, com a ST Informática, o Juliano Lopes, mais conhecido como filho do João Linguiceiro, né? E gostaria de chamar ele aqui para ele dar uma palavra também. Primeira vez que eu cheguei em Pitanga, a primeira entrega de certificado que a gente foi fazer, eu também tremia um pouquinho, né? Agora a gente já se sente mais à vontade em falar. A entrega de certificado, né? E para isso, gostaria de chamar aqui à frente para ajudar a gente na entrega de certificado o Dr. Messias, delegado de Pitanga. Certificado e a cada entrega de certificado, eu gostaria que o aluno, ao receber seu certificado, faça a sua assinatura. Certificado Pedro Clésio Berton de Deus. Parabéns ao Pedro, né, que concluiu com a gente. Muito obrigado. Aparecida Grégio. Parabéns a Fabrícia, também mais uma a receber seu certificado do curso de informática. Eu gostaria de chamar e parabenizá-lo também ao Márcio José de Quadros.
Uma coisa que a gente gostaria é que cada um que fosse recebendo certificado, não, ao receber seu certificado, não saiam, né? Aguarde um pouco que a gente vai ter mais. Gostaria de reunir todo esse pessoal, fazer uma fotografia, né, para ficar de lembrança para a ST Informática. Próximo a receber seu certificado e parabenizando também ao Elcio Luiz Alessa. É a Priscila Daiane Grégio, parabenizando também a Priscila Daiane Grégio pelo esforço, né, pelo curso de informática. Também parabenizamos ao Adair Dizilbat, que também com a gente esteve no ano de 98 e 99. Andressa Estrapação. Parabéns, Andressa, também pelo esforço, vim lá da Boa Ventura, né, fazer o curso informático. Parabéns ao João Vitor. Thank you.
Luciane Grande Uber Pisaia, ou seu representante. A próxima a receber seu certificado, Patrícia e Fátima Cândido. Parabéns a Patrícia também. Fábio Lau. Próximo, Luiz André de Lima. Você encontra presente? Próximo, a receber seu certificado é o Nelson Wolf Júnior. Cristina Marcato. Próximo, Hamilton Vieira. Casimiro Sokolowski Júnior. Edith Miranda Penteado. Ou representante também. Gisele Danuso Chon, ou representante. Próximo é o Wanderson Marcelo de Lara, ou representante. A Maria de Souza Penteado. Próximo, Roberito Stachil. Benilda Loche. As pessoas que tinham confirmado presença, né? Outro certificado ou pessoas que não receberam, ou certificado se encontra, né, a partir de hoje na ST Informática. Então eu gostaria de agradecer muito aqueles que se fizeram presente, aqueles que não puderam, né? Vão fazer o quê? Né? Porque muitos deles, desses que a gente chamou aqui, eles estão na faculdade. Ah, eles têm aula até as 11 da noite, então não foi possível. Mais um prêmio. Ah, o prêmio é esse aqui. Gostaríamos de alguém para tirar um número aqui. Quem é o 42? Vamos ver quem é o 42. É o 21. Nelson Seguro.
gostaria que a Andressa, a extravação, viesse tirar um número aqui. Toda surpresa. Abre e diz o número. 71. Quem é o número 71? 71. Carlos Lourin. Lourin. Mais um prêmio. Vamos ver quem nós poderíamos chamar. Quem lembra? Adair Vizilbat. Isso, eu queria que quase é o último. Claudir. Continuação do curso.
Ok? Meu muito obrigado a todos.